Eu me lembro das noites longas do peso constante no peito, das portas que se fecharam sem aviso e dos planos que ruíram diante dos meus olhos. Houve dias em que o silêncio parecia a resposta e a espera soava como abandono. Eu contei perdas como quem conta cicatrizes, uma a uma, marcadas na memória. Disseram que era o fim, que algumas coisas não voltam, que certas quedas definem destino, que o passado sempre cobra. Mas houve um instante em que tudo começou a mudar. Não foi com barulho, nem com espetáculo, foi como semente rompendo a terra, silencioso, firme, inevitável. Onde havia ruína, nasceu estrutura. Onde havia vergonha, nasceu dignidade. Eu vi portas se abrirem que antes pareciam seladas. Vi caminhos surgirem em territórios que eu chamava de impossíveis. Não porque eu merecia, não porque eu era forte, mas porque tua mão decidiu intervir. A dor que me moldou já não me define, o erro que me marcou já não me governa. Eu não sou a soma das minhas quedas, não sou a estatística do fracasso, não sou o eco das críticas, sou prova de restauração. Tu pegaste pedaços espalhados, reorganizaste sonhos esquecidos, sopraste vida sobre projetos abandonados e chamaste futuro aquilo que eu chamava de fim. Houve lágrimas que regaram o chão e eu pensei que era perda, mas era preparo. Houve portas fechadas que me ensinaram direção. Houve atrasos que me protegeram de escolhas erradas. Hoje eu olho para trás e vejo sentido onde antes só havia confusão. A história que parecia encerrada recebeu novo capítulo. A página rasgada foi reescrita com propósito. Não se trata de negar o que vivi, mas de reconhecer que não termina ali. O vale não foi morada permanente, foi passagem. A noite não foi sentença, foi transição. Tu transformaste cenário, mudaste a atmosfera, alteraste o curso do que parecia fixo. Onde havia escassez, trouxeste provisão. onde havia medo, Plantaste coragem. eu aprendi que promessa não depende de circunstância, que propósito não morre por causa de atraso, que fidelidade não falha por causa de dúvida. Se um dia me senti esquecido, hoje sei que estava sendo preparado. Se um dia pensei que era rejeição, hoje entendo que era redirecionamento. Não foi sorte, não foi acaso, foi cuidado invisível agindo nos bastidores. Enquanto eu lamentava perdas, tu organizavas encontros. Enquanto eu chorava encerramentos, tu estruturavas recomeços. E quando finalmente enxerguei, percebi que nada foi desperdiçado. Cada lágrima contou, cada espera ensinou, cada queda fortaleceu. Agora caminho com outra postura, não por arrogância, mas por convicção. O que parecia impossível Se tornou testemunho, o que parecia fracasso virou aprendizado. Se antes eu falava de dor, hoje falo de superação. Se antes eu falava de ausência, hoje falo de presença constante. Há uma nova direção diante de mim, não construída sobre ilusão, mas sobre experiência real.
Eu sei de onde fui tirado, sei o que foi restaurado, sei quem mudou meu percurso e por isso não temo o próximo desafio. Se o cenário mudar novamente eu confiarei, se a estrada estreitar eu continuarei, porque quem transformou ontem sustenta hoje e conduz amanhã. A história não acabou na crise, não terminou na perda, não parou na decepção. Ela ganhou novo fôlego e agora cada passo carrega memória de fidelidade. Cada conquista carrega marca de intervenção, cada sorriso carrega lembrança de superação. Eu não caminho mais olhando para trás com culpa, olho com gratidão, porque até o que doeu foi usado para construir algo maior. Existe um futuro que não depende da minha força, existe um propósito que não se desfaz com atraso. Existe uma promessa que não expira com o tempo. Eu sigo adiante, não como quem esqueceu o passado, mas como quem foi renovado. Se alguém perguntar como foi possível, eu direi que não foi por mérito, foi por graça. A página virou, o capítulo mudou, o rumo foi ajustado. E a história que pareceu marcada pela derrota agora é testemunho vivo de transformação. Não sou mais prisioneiro do que aconteceu, sou resultado do que foi restaurado. E enquanto houver caminho, haverá esperança. Enquanto houver promessa, haverá continuidade. O fim que eu temi foi apenas o início de algo maior. Hoje eu caminho consciente de que minha história não é escrita pelo medo, nem pelo erro, nem pela opinião alheia. Ela é conduzida por mãos que transformam, por voz que direciona, por amor que reconstrói. E essa nova fase não nasce de ilusão, nasce de intervenção real. O passado ficou no lugar dele, o presente ganhou força e o futuro já carrega promessa. Minha história foi reescrita e eu sigo vivendo cada linha com fé renovada, esperança firme. Áreas em mim que parecem fechadas, portas que não se abrem há anos, sonhos cobertos por camadas de silêncio e promessas guardadas como memórias antigas. Eu tentei aceitar o cenário, dizer que era assim mesmo, que certas perdas são definitivas, que alguns finais não têm retorno, mas ainda existe um clamor dentro do peito que se recusa a desistir. Há vales onde minha voz ecoou sozinha, há noites em que a esperança perdeu força, há perguntas que ficaram suspensas no ar, sem resposta visível. Eu caminhei entre ruínas emocionais, toquei lembranças que doíam, observei projetos interrompidos e senti o peso de cada frustração. Disseram que estava acabado, que não havia mais movimento, que era melhor aprender a conviver com o vazio. Mas algo em mim insiste que a última palavra não pertence ao silêncio. Se áreas secas sopra a vida, se há partes endurecidas, amolece com tua presença. Eu não
Não quero apenas alívio momentâneo, quero restauração real. Há sonhos que pareciam enterrados, cobertos por dúvidas, selados por medo, guardados atrás de decepções. Toca neles outra vez. Se minha fé esfriou, reacende. Se minha coragem diminuiu, fortalece. Não permitas que eu me acostume com o que está morto, se ainda existe promessa. Eu sei que já houve intervenção antes, já houve livramento inesperado, já houve provisão onde não havia recurso. Por isso me recuso a aceitar que este seja o fim. Se há pedras bloqueando caminhos, remove. Se há limites que me prendem, rompe. Eu reconheço minha incapacidade, reconheço que não posso reverter certas situações, reconheço que minhas forças são limitadas, mas tua palavra não encontra barreira. Onde tudo parece definitivo, tu crias possibilidade. Onde há lamento constante, tu plantas nova canção. Não ignoro a dor, não finjo que não houve perda, mas escolho crer que ainda existe movimento invisível acontecendo. Há ossos que parecem dispersos, estruturas que perderam forma, áreas da minha vida que ficaram desorganizadas. Organiza novamente. Se o medo construiu muralhas, derruba. Se a culpa fechou portas, abre. Eu não quero viver de memórias, quero viver de renovação. Que aquilo que perdeu cor receba vida, que aquilo que perder sentido receba direção. Se há relacionamentos quebrados, restaura. Se há identidade distorcida, revela a verdade. Não permitas que eu me conforme com menos, se ainda há promessa pendente. Há partes de mim que eu escondi por vergonha, por cansaço, por frustração acumulada. Mas hoje coloco tudo diante de ti. Não quero sair igual entrei, não quero continuar carregando peso antigo, não quero aceitar a estagnação como normal. Tua voz atravessa barreiras, teu poder ultrapassa limites humanos. Tua presença altera ambientes, se o ambiente está pesado, renova o ar. Se o cenário está escuro, acende luz. Eu me levanto em fé, mesmo que as circunstâncias não mudem de imediato, mesmo que o cenário ainda pareça fechado, porque eu sei que quando tu falas, o que estava inerte responde. Se houver qualquer área adormecida, Dispersa, se houver qualquer promessa esquecida, recolhe. eu entrego cada fragmento, cada memória, cada expectativa frustrada. E declaro que não será o fim. O que parecia encerrado recebe nova chance. O que parecia perdido recebe direção. Que a vida volte, que a esperança retorne, que a alegria encontre espaço, não por mérito, mas por intervenção. Se houve lágrimas, que se transformem em testemunho. Se houve queda, que se torne aprendizado. Eu escolho crer contra o cenário, escolho confiar além do que vejo. Escolho permanecer mesmo quando tudo parece parado, porque onde tua voz alcança, nada permanece como antes.
Que cada área seca floresça, que cada parte quebrada seja alinhada, que cada silêncio pesado seja substituído por movimento. Eu não aceito viver limitado, se a promessa é maior. Por isso clamo com convicção, não como quem duvida, mas como quem espera. Que a vida volte ao que parecia perdido, que o impossível se renda à tua palavra, que o que estava selado se abra e que ao final o que parecia morte seja reconhecido como início. No meio da multidão, eu aprendi a me calar, a esconder minha dor atrás de passos comuns. Por fora tudo seguia em ordem, por dentro havia uma ferida que não cessava. Eu tentei resolver sozinho, busquei respostas em vozes apressadas, colecionei conselhos, mas nada alcançou a raiz. Havia um cansaço que não se explicava, uma perda contínua de forças, dias em que levantar parecia batalha, noites em que o silêncio gritava mais alto. Muitos passavam perto de ti, muitos ouviam tua voz, muitos seguiam teus passos, mas eu precisava mais do que proximidade. Eu precisava de encontro. Eu precisava de encontro. Não queria apenas assistir, queria tocar. Não queria apenas ouvir relatos, queria viver um milagre. Mesmo frágil eu avancei, mesmo com medo eu me movi entre obstáculos e olhares. Eu segui. Não foi impulso vazio, foi fé insistente, foi decisão nascida da dor, foi esperança que se recusou a morrer. Se um gesto fosse suficiente eu arriscaria, se uma aproximação sincera bastasse eu atravessaria a multidão. Eu sabia que não tinha força para grandes discursos, nem autoridade para chamar a atenção, mas tinha dentro de mim uma certeza silenciosa, bastava alcançar. Não precisava de palco, não precisava de reconhecimento, precisava apenas desse contato que muda destinos. Enquanto outros empurravam, eu buscava, enquanto outros observavam, eu cria. Havia barreiras ao redor, limitações internas, memórias de tentativas frustradas, mas nada era maior que a convicção. Se eu conseguir tocar, algo vai mudar. Não era superstição, não era desespero cego, era fé direcionada. Eu não precisava de muitos minutos, não precisava de explicações detalhadas. Um instante seria suficiente. Quando finalmente me aproximei, o mundo ao redor perdeu foco, os ruídos diminuíram e meu coração acelerou. Aquele momento parecia pequeno, quase invisível aos olhos de todos, mas carregava peso eterno. Não foi força física, foi decisão espiritual. Não foi destaque público, foi movimento íntimo. E quando alcancei, algo aconteceu. Não houve anúncio imediato, não houve espetáculo, mas dentro de mim eu soube. A dor começou a perder domínio, o cansaço cedeu espaço, o que me drenava força
perdeu a autoridade. Foi simples, mas foi real. A multidão continuou, os passos seguiram, a rotina não parou, mas eu já não era o mesmo. Um gesto mudou a história, uma atitude abriu caminho, uma escolha transformou o cenário. Aprendi que fé não é passividade, é movimento, não é esperar parado, é avançar mesmo tremendo. Não importa quanto estejam ao redor, não importa o quanto pareça difícil, se a convicção, a direção. Eu poderia ter desistido, poderia ter aceitado a condição, poderia ter me acostumado com a dor, mas escolhi avançar e descobri que o milagre não começa na resposta, começa na decisão. Decisão de sair do lugar, de romper barreiras internas, de acreditar além do que se vê. Hoje olho para trás e percebo que aquele toque foi mais do que gesto, foi virada de chave, foi encerramento de um ciclo, foi início de outro. Se ainda há áreas em mim que precisam de cura, eu não ficarei parado. Se ainda há promessas pendentes, eu não me conformarei. Eu me movo, mesmo que pareça pequeno, mesmo que pareça invisível, porque não é o tamanho do gesto, é a fé que o sustenta. Não preciso alcançar tudo de uma vez, preciso dar o passo necessário. Não preciso entender cada detalhe, preciso confiar no suficiente. Há poder na aproximação sincera, a transformação na busca determinada, a resposta para quem não desiste. Se houver barreiras eu atravesso, se houver oposição eu persisto. Não por orgulho, mas por convicção, porque sei que quando fé encontra a presença, o impossível perde força. Hoje carrego essa marca, não visível aos olhos, mas profunda na alma. Eu avancei, eu toquei, eu vivi a mudança. E se alguém perguntar como começou, eu direi: foi um passo, foi uma decisão, foi fé em movimento. Isso foi suficiente. Disseram que você era comum, que não havia nada de especial, que seus erros falavam mais alto, que suas quedas definiam seu valor. Você ouviu tantas vezes que começou a acreditar, comparou sua história com outras e decidiu que era menor. Mas existe uma verdade que não depende da opinião de ninguém. Você não nasceu por acaso, não foi formado sem intenção. Cada detalhe carrega propósito, cada traço revela cuidado. O mundo mede valor por números, por aplausos, por desempenho, mas o céu usa outro critério. Seu preço não está em vitrine, não é negociado em conversa, não oscila conforme a estação. Você foi pensado antes de qualquer rótulo, Antes de qualquer crítica, antes de qualquer falha, antes de qualquer as marcas que você carrega não anulam sua essência. Os erros que cometeu não apagam sua identidade. Há uma voz acima das outras que não grita,
mas permanece firme. Ela diz que você pertence, que você foi escolhido, que você não é sobra nem plano secundário. Talvez tenham dito que você não era suficiente, que sempre faltava algo, que outros eram melhores, mais fortes, mais capazes. Mas comparação nunca foi medida justa. Você não foi criado pra ser cópia, foi chamado pra ser único. Há talentos em você que ainda não floresceram, há forças que ainda não foram testadas, há caminhos que ainda não foram percorridos. Não aceite a mentira de que você é descartável. O mesmo Deus que sustenta o universo conhece seu nome, acompanha seus passos, conta suas lágrimas. Se Ele investiu tanto, se Ele entregou tanto, como poderia você ser comum? Você não é estatística, não é erro permanente, não é fracasso ambulante. Você é alvo de amor intencional. Mesmo quando se sente invisível, a olhos atentos. Mesmo quando se sente inadequado, a afirmação sobre sua vida. Não permita que o passado fale mais alto. Não permita que a culpa dite seu futuro. Não permita que críticas definam seu limite. Levante a cabeça. Você carrega valor que não se perde, mesmo em meio a quedas, mesmo em meio a dúvidas. Há uma identidade maior que seus medos, há um chamado maior que suas inseguranças. Quando olhar no espelho, não veja apenas falhas, veja potencial, veja propósito. Você não precisa provar para merecer amor, não precisa alcançar metas para ser aceito, não precisa vencer todos os dias para ter valor. Seu valor já foi estabelecido. Talvez sua trajetória tenha sido difícil, talvez tenha enfrentado rejeição, talvez tenha sido subestimado, mas nada disso altera sua essência. Você não é produto do acaso, é resultado de intenção divina. Há algo precioso em você que não pode ser copiado, que não pode ser substituído. Mesmo que muitos não reconheçam, mesmo que poucos entendam, o céu reconhece. Sua história ainda não terminou, seu potencial ainda não foi totalmente revelado. Seu valor ainda será percebido. Não se diminua pra caber expectativas, não se cale para evitar confronto, não esconda quem você é por medo. Assuma sua identidade. Você foi chamado para refletir luz, para viver propósito, para carregar dignidade. Quando pensamentos negativos surgirem, lembre-se da verdade. Quando a insegurança tentar dominar, recorde sua origem. Você não é resultado do erro, é resultado do amor. Se houve queda, há recomeço. Se houve fracasso, há aprendizado. Nada disso cancela quem você é. Você foi separado não para ser superior, mas para ser consciente do próprio valor. Não aceite menos do que foi prometido, não negocie sua identidade por aprovação. Aquele que te criou não comete erros, não desperdiça a vida, não abandona projetos. Se Ele investiu em você, se Ele confiou um propósito, então há grandeza em sua história. Mesmo que ainda esteja em construção, mesmo que ainda esteja aprendendo, mesmo que ainda esteja lutando, você continua sendo precioso. Há um selo invisível sobre sua vida, uma marca de pertencimento, uma assinatura de valor eterno. Nada pode remover isso. Levante-se com convicção, caminhe com firmeza,
Fale com segurança. Você não é comum, não é descartável, não é substituível. Você é escolhido, é amado, é valioso, e nenhuma voz contrária tem autoridade pra mudar essa verdade. Eu estava longe quando pensei que estava no controle, construindo rotas próprias, definindo regras pessoais, chamando de liberdade o que era fuga. Havia orgulho nos meus passos, autossuficiência na minha fala, mas dentro de mim existia um vazio que nenhuma conquista preenchia. Eu corri para direções opostas, ignorei sinais, silenciei alertas, convenci a mim mesmo que não precisava de ninguém. Ainda assim, algo me perseguia, não como ameaça, mas como presença constante. Não como acusação, mas como insistência firme. Mesmo quando virei as costas, mesmo quando escolhi o caminho mais distante, mesmo quando errei sabendo que estava errando, o amor não recuou. Ele atravessou minhas desculpas, ultrapassou minhas barreiras, ignorou minhas tentativas e esconderijos. Eu construí muros altos, com medo de ser exposto. Levantei defesas rígidas, para não admitir fraqueza, mas o amor não se intimidou. ele escalou o orgulho, Derrubou argumentos, quebrou cadeados internos e me alcançou onde eu menos queria ser encontrado. Não veio com condenação, veio com verdade, não veio com desprezo. veio com graça. Quando eu esperava a cobrança, recebi oportunidade. Quando eu esperava a rejeição, Recebi abraço, era mais fácil acreditar na culpa, era mais simples aceitar a distância. Mas esse amor não aceitou o afastamento como final. Ele foi atrás, não porque eu merecia, não porque eu pedi, mas porque eu pedi. mas porque decidiu não desistir. Houve noites em que pensei estar invisível, dias em que me senti irrecuperável, momentos em que minha própria consciência me acusava, e mesmo assim o amor permanecia. ele me encontrou em decisões ruins, Em pensamentos confusos, em escolhas que me afastavam de tudo que era luz e não recuou. Eu tentei negociar, tentei prometer mudança antes de aceitar ajuda. Tentei organizar minha vida antes de permitir aproximação, mas o amor não exige perfeição prévia. ele entrou no caos, pisou na desordem, Iluminou cantos escuros, sem medo da sujeira, sem receio do histórico. quando finalmente parei de correr, Percebi
estive fora do alcance. Havia uma paciência que eu não compreendia, uma fidelidade que eu não sabia explicar, uma decisão firme de me resgatar. Esse amor não calcula risco, não mede esforço, não observa estatísticas. Ele se move, atravessa distâncias emocionais, supera barreiras espirituais, rompe correntes invisíveis. Eu me vi exposto, sem máscaras, sem justificativas, e ao invés de ser destruído, fui restaurado. O peso que carregava começou a cair, a culpa perdeu autoridade, a vergonha perdeu força. Não porque eu apaguei o passado, mas porque o amor foi maior que eu. Houve transformação que começou por dentro, mudança que não veio por pressão, mas por convicção. Eu entendi que não estava sendo tolerado, estava sendo amado, não como projeto inacabado, mas como filho desejado. Esse amor não desistiu quando falhei de novo, não se afastou quando duvidei, não me abandonou quando fraquejei. Ele permaneceu, mesmo quando eu não permanecia. Hoje eu sei que se eu tentar fugir outra vez, ele continuará vindo, não como perseguidor severo, mas como salvador paciente. Não existe profundidade onde ele não alcance, não existe distância que o impeça, não existe erro grande demais. Eu não fui encontrado por acaso, fui buscado com intenção. E quando percebi o valor desse amor, tudo mudou. Minhas prioridades, minhas escolhas, minhas palavras, não por obrigação, mas por gratidão. Porque quando alguém atravessa tudo para não te perder, você aprende a não tratar isso como comum. Eu estava perdido em mim mesmo, mas fui chamado pelo nome. Estava preso a decisões antigas, mas fui libertado pela graça. Esse amor não se contenta com proximidade superficial, ele quer transformação real, quer restauração completa, quer reconciliação verdadeira. não é amor distante, não é amor condicional, Não é amor que observa de longe, é amor que se aproxima, que insiste, que resgata. E agora que fui alcançado, não quero voltar atrás, porque conheci o que é ser buscado, conheci o que é ser encontrado, conheci o que é ser amado além da lógica. Se um dia eu duvidar de novo, que eu me lembre do quanto foi feito. Se um dia eu esquecer meu valor, que eu recorde o preço pago. Nada do que eu fiz foi suficiente para impedir, nada do que eu... Durante muito tempo eu disse que era meu tempo, meus planos, minhas decisões. Eu organizei meus dias conforme minha vontade, tracei metas sem consultar direção, defini caminhos baseados em lógica e chamei isso de autonomia. mas no fundo eu sabia que havia um vazio no centro. Eu cuidava da aparência, ajustava discursos, controlava resultados, mas não entregava o controle. Até entender que não fui criado para governar sozinho. Esta vida não é propriedade isolada,
não é território independente, não é construção sem fundamento. Ela foi feita para ser morada. Se tu és Senhor, então não ocupas apenas um cômodo, não visitas ocasionalmente, não recebes espaço limitado. Ou tens tudo, ou não tens nada. hoje eu abro portas internas, portas que mantive fechadas por medo, salas onde escondi inseguranças, áreas que nunca permiti serem tocadas. Nada fica restrito se há orgulho acumulado. Remove se há prioridades desalinhadas. Reorganiza. Eu reconheço que tentei administrar sem sabedoria suficiente, sem visão completa, mas agora escolho entregar. Entrega não é discurso, é prática diária, é abrir mão da última palavra, é confiar além da compreensão. Que cada pensamento seja alinhado, que cada escolha seja guiada, que cada atitude reflita teu governo. Não quero dividir autoridade, não quero negociar limites, não quero manter reservas secretas. Tudo pertence a ti. se esta mente é espaço, que seja preenchida por verdade. Se este coração é terreno, que seja cultivado com propósito. Nada oculto, nada retido, nada escondido. Eu devolvo o que nunca foi realmente meu, os sonhos, os talentos, os recursos, os relacionamentos. Que tudo funcione sob tua direção. Se houver algo desalinhado, corrige. Se houver algo fora do lugar, reposiciona. Eu não quero apenas cantar entrega, quero viver entrega. Que minhas decisões financeiras, minhas palavras em casa, minhas atitudes no secreto revelem quem governa. Se esta vida é murada, que não haja espaço para invasores, que não haja distrações dominando, que não haja prioridades acima de ti. Eu retiro do centro tudo que coloquei indevidamente. O controle, o ego, a necessidade de reconhecimento, e coloco no lugar certo, porque quando tu governas, a ordem, a direção, a segurança. Não é perda de liberdade, é encontro de propósito. Eu pensei que entregar seria diminuir, mas descobri que é alinhar. Eu pensei que ceder controle seria fraqueza, mas percebi que é maturidade. Se houver tempestade, tu permaneces firme. Se houver incerteza, tua direção não falha. Então governa cada área, governa meus impulsos, governa meus medos, governa meus desejos. Que nada opere fora da tua vontade. Se for preciso desmontar estruturas, desmonta. Se for preciso reconstruir fundamentos, reconstrói. Eu não quero apenas sentir tua presença, quero viver sob tua liderança. Que meus dias reflitam dependência, que minhas decisões revelem confiança, que minha rotina mostre quem é Senhor. Nada é pequeno demais, nada é grande demais, tudo está sob o teu olhar. Se este corpo é templo, que seja cuidado. se esta mente é espaço sagrado, que seja preservado. Eu renuncio à falsa sensação de controle, renuncio à ilusão de autossuficiência, renuncio ao orgulho silencioso e assumo a posição de servo. Não por obrigação, mas por convicção. Porque quando reconheço quem governa, eu encontro descanso. Não preciso prever tudo, não preciso resolver tudo, não preciso sustentar tudo. Há mãos mais firmes que esta vida inteira
seja reflexo de rendição constante. Que cada novo dia comece com entrega renovada. Nada escondido nos bastidores, nada dividido em compartimentos. Totalidade. Se houver áreas esquecidas, ilumina. Se houver resistência, quebra. Eu não quero reservar espaço, quero oferecer o todo. Que minhas palavras confirmem, que minhas ações provem, que minha postura demonstre que esta vida não é território independente, é morada consagrada. E enquanto eu respirar, enquanto eu caminhar, enquanto eu decidir, que tudo seja conduzido sob tua autoridade. Porque quando tu assumes o centro, a casa encontra equilíbrio, o coração encontra paz e a vida encontra direção. Houve dias em que a palavra parecia distante, quando o que foi dito soa fotora, soava maior do que a realidade ao redor, e a espera se tornava pesada. Eu guardei promessas no coração, como quem protege algo frágil. Repeti cada frase em silêncio, pra não deixar a dúvida crescer. O tempo passou e nada mudou de imediato. As circunstâncias continuaram as mesmas, as portas permaneceram fechadas, os sinais visíveis não confirmavam aquilo que um dia foi declarado. Ainda assim, algo dentro de mim se recusava a desistir. Porque quem prometeu não é estável, não volta atrás. Não fala por impulso, não age por emoção passageira. Come promessa, Cumprimento, mesmo que o cenário surgir um contrário, mesmo que a lógica questione, mesmo que o relógio avance, a palavra permanece. Eu já pensei em reinterpretar, diminuir expectativa, ajustar o sonho para caber na realidade. Mas promessa não nasce da minha capacidade, nasce da fidelidade de quem falou. Se eu basear minha fé no que vejo, eu vacilo. Se eu basear minha confiança nas circunstâncias, eu recuo. Mas quando lembro do caráter de quem prometeu, eu permaneço. Houve promessas feitas em
não foi esquecido. A palavra não expira, não perde validade, não sofre desgaste com o tempo. Ela permanece ativa, mesmo quando invisível. Houve momentos em que a dúvida sussurrou, perguntando se ainda valia a pena acreditar, se não seria melhor desistir e seguir outro caminho. Mas algo mais forte respondeu que promessa não é opinião, é decreto, não nasce. A estabilidade humana nasce de fidelidade eterna. Se eu já vi livramentos antes, se já experimentei provisão inesperada, se já testemunhei portas se abrindo, por que duvidar agora? Aquele que começou não abandona no meio, aquele que falou não se contradiz depois. A promessa é âncora em meio a ventos contrários, mesmo quando o cenário não coopera, ela avança no tempo certo. Se hoje ainda não enxergo, eu continuo. Se ainda não aconteceu, eu confio, porque o que foi dito carrega garantia. E quando finalmente se cumprir, eu saberei que cada lágrima fez sentido, que cada espera teve propósito, que cada silêncio foi preparação. Até lá eu permaneço firme, não movido pelo que vejo, mas sustentado pelo que foi declarado. Se o caminho parecer incerto, a promessa não é vã. Quando o ruído do dia se cala e as vozes que me puxam perdem força, eu fecho a porta do meu quarto e abro o que existe por dentro. Não trago discursos prontos, nem promessas decoradas. Trago o peso do que sou e a sede do que ainda preciso ser. Há um lugar que ninguém vê, onde meus medos perdem argumento, onde minha força não vale nada e tua presença sustenta tudo. Ali não há plateia, não há aplausos, não há pressa, só verdade. Eu deixo no chão minhas máscaras, desamarro o orgulho que me aperta o peito, desfaço os nós da culpa antiga e respiro um ar que não cobra desempenho. Tu me encontras antes das palavras, conheces o que escondo de mim mesmo, lês as linhas tortas da minha história e ainda assim escolhes ficar no silêncio que parece vazio. Teu sussurro ganha forma, não fere, não acusa, mas confronta com um amor firme. Mostras quem eu sou, sem destruir quem posso me tornar. Cortas o excesso, curam a raiz e plantas esperança onde antes só havia medo. Eu pensei que precisava provar algo, mostrar serviço, oferecer resultados, mas
mais assume o controle. Neste encontro escondido, minhas lágrimas não são fraqueza, são sementes que regam um terreno ressecado. Cada lembrança dolorida, cada falha repetida, cada tentativa frustrada é colocada diante de ti. E não recebo desprezo, recebo direção. Não recebo condenação, recebo correção que restaura. Ensinas-me a depender quando tudo em mim quer resolver. Ensinas-me a esperar quando minha carne exige resposta imediata. Aqui minha identidade é realinhada. Não sou o erro que cometi, não sou o rótulo que me deram. Sou filho chamado pelo nome. O mundo grita padrões, exige performance, impõe metas. Mas nesse quarto secreto aprendo que valor não se compra, que amor não se negocia, que graça não se merece, se recebe. Teu olhar atravessa minhas defesas e alcança o ponto exato onde escondi sonhos por medo, onde calei minha voz por vergonha. Tu reacendes o que quase morreu, reorganizas o que estava confuso, fortaleces o que parecia frágil e trazes luz ao que evitei encarar. Não preciso de cenário, nem de música alta, nem de multidões emocionadas. Preciso desse encontro constante. Quando saio daqui, nada ao redor mudou, mas tudo dentro ganhou nova estrutura. Os problemas continuam, as responsabilidades me aguardam. As lutas não desaparecem, mas agora carrego convicção, porque quem me encontra em secreto me sustenta em público. Se o dia pesa, eu volto. Se falho, eu volto. Se duvido, eu volto. Esse caminho não fecha, essa porta permanece aberta, esse convite não expira. Quero viver a partir desse lugar, que minhas decisões nasçam daqui, que minhas palavras reflitam esse tempo, que minhas atitudes revelem essa presença. Guarda meu coração no centro, afasta o que me distrai, silencia o que me confunde e mantém meus olhos firmes. Que o secreto seja prioridade, que o invisível seja fundamento, que o silêncio seja escola e que tua voz seja direção. Não busco experiências passageiras, busco constância, não quero emoção momentânea, quero transformação contínua. Se for preciso quebrar meu orgulho, quebra. Se for preciso esperar mais, ensina-me a confiar. Prefiro poucos minutos reais contigo do que horas vazias longe da tua vontade. Neste espaço escondido, aprendo a ser inteiro, aprendo a ser sincero, aprendo a depender. E quando tudo ao redor tentar me afastar, lembra-me deste lugar onde fui visto, onde fui ouvido, onde fui restaurado. Que minha vida inteira se torne extensão desse encontro, que cada passo fora do quarto carregue a marca do que vivi aqui. Porque no secreto eu não finjo, eu não fujo, eu não negocio. Eu me rendo e na rendição encontro força, na entrega encontro direção.
Na tua presença encontro o meu verdadeiro lar. Pai, não me aproximo com frases prontas, nem com força ensaiada. Eu venho como estou, com o peito aberto e as mãos vazias. Passei tempo demais tentando parecer firme. Aprendi a sorrir quando tudo apertava. Aprendi a responder que estava bem, mesmo quando o silêncio me consumia. Mas diante de ti não existe atuação. Tu enxergas o que ninguém percebe, a insegurança escondida na postura confiante, o medo disfarçado de independência, a carência mascarada de maturidade. E ainda assim me chamas de filho, não servo distante, não visitante ocasional. Filho, essa palavra desmonta minhas defesas, porque filho não negocia amor. Filho pertence. Há dias em que me sinto pequeno, comparando espaços com os de outros, medindo meu valor por resultados, tentando provar que sou capaz. Mas no teu olhar eu não sou desempenho, sou identidade. Tu não me amas pelo que entrego, tu não me sustentas pelo que produzo. Teu cuidado não depende do meu acerto. Paciência. Há um espaço onde minha voz treme, mesmo assim é ouvida, onde minhas perguntas não são ignoradas e minhas lágrimas não são fraqueza. Nesse lugar eu não preciso competir, não preciso impressionar, não preciso esconder cicatrizes. Eu posso ser inteiro. Eu conte, sabes onde doeu, onde endureci, onde prometi nunca mais confiar. E com firmeza suave, tu reensinas meu coração. Mostras que dependência não é vergonha, que vulnerabilidade não é derrota, que pedir ajuda não diminui quem postura impecável, resultados rápidos, imagem ajustada. Mas contigo eu aprendo outro caminho, aprendo a descansar. Descansar não como quem desiste, mas como quem confia, como quem sabe que não carrega o peso sozinho. Quando o medo tenta ditar minhas escolhas, tu me recordas quem eu sou. Quando a culpa tenta me definir, tu me chamas pelo nome. Não sou o erro que cometi, não sou a queda que me marcou. Sou filho amado. Essa verdade reorganiza meus pensamentos, alinha minhas decisões, aquieta minha ansiedade. Se o dia foi pesado, eu corro para ti. Se a noite traz lembranças
mais difíceis eu falo contigo. Não porque tenho todas as respostas, mas porque encontro segurança. Teu cuidado não oscila, teu amor não varia conforme meu humor. Tua presença não depende da minha performance. Quando me sinto distante, tu permaneces perto. Quando me sinto indigno, tu reafirmas minha identidade. Ensina-me a viver a partir disso, que minhas palavras reflitam confiança, que minhas atitudes revelem pertencimento, que minhas escolhas nasçam da certeza de que sou guardado por ti. Se for preciso confrontar meu orgulho, confronta. Se for preciso esperar mais tempo, sustenta meu coração. Prefiro aprender no silêncio contigo do que correr atrás de validação vazia. Há algo profundo em saber que não preciso gritar para ser ouvido, que não preciso provar para ser aceito, que não preciso fugir para ser amado. Quando digo Pai, não é expressão automática, é reconhecimento, é retorno, é descanso. E mesmo que o mundo mude, que pessoas falhem, que planos se desfaçam, essa verdade permanece em um Pai que me vê, que me ouve, que me corrige, que me sustenta. E nisso encontro força para continuar, coragem para recomeçar, humildade para aprender e fé para seguir. Se algum dia eu esquecer quem sou, lembra-me. Se algum dia eu me perder em exigências externas, chama-me de volta. Que minha vida inteira seja resposta ao teu amor constante. Que meu coração permaneça sensível à tua voz firme e gentil. Porque quando tudo se cala e só resta a verdade, eu ainda sou filho e tu ainda és pai.